Olá, bem-vindo ao Necas Badás Canal. Hoje vamos fazer aqui uma receita de mousse de chocolate. Nós já temos uma receita de mousse de chocolate no canal, uma receita que fizemos para aí há 4 anos, mas o vídeo foi dos primeiros, não ficou assim muito bom. De maneira que hoje vamos repetir a receita. Vamos fazer uma pequena variação, mas a ideia é tornar o vídeo mais atraente para valorizar a receita, porque a receita de facto é muito boa, para mim é a melhor mousse de chocolate que eu conheço e o vídeo não teve assim muito sucesso no canal e acho que é pena. Portanto, hoje vamos, eu tenho aqui a receita impressa que está no blog, como normalmente eu não refiro isso, mas vou hoje fazê-lo. Na descrição está sempre o link para o blog onde está a receita escrita, eu tenho aqui. E o que hoje vamos fazer é vamos fazer a receita em duplicado, portanto a dobrar, que é para mais pessoas. A receita que temos, portanto, é metade desta quantidade, mas nós hoje vamos dobrá-la. Portanto, vamos usar 250 gramas de açúcar, 10 gemas, vamos usar 400 gramas de chocolate culinário, neste caso, portanto, vamos usar 2 tabletes, por isso, ao ser 2, usamos uma de tablete normal, que é 44% de cacau, e a segunda eu optei por pôr uma de 53% de cacau, que fica um bocadinho mais amarga, mas intensifica o sabor a chocolate. Se fosse só uma porção normal, usaria a normal, 44%. Depois vamos ter mais aqui 200 gramas de margarina. Isto é importante referir, é das poucas vezes que eu uso margarina. Isto é feito a partir de óleo vegetal e tem a particularidade de ficar neste estado sólido. Não vamos nunca substituir a margarina por manteiga ou outra coisa qualquer, porque o resultado final não vai ser bom. O que nós pretendemos neste caso é vamos usar as claras para bater em castelo, vamos emulsionar as claras, E a margarina depois vai dar aquela consistência às claras para ficarem firmes. Se usarmos manteiga e depois tiver calor, aquilo vai tudo abaixo e fica muito fraco. Portanto, obrigatoriamente usar margarina neste caso. Depois vamos usar aqui umas nozes que já estão aqui descascadas. E aqui este cálice representa o whisky que vamos misturar no momento final. Portanto, vamos começar aqui o nosso trabalho. Agora vamos colocar o chocolate e a margarina a derreter no micro-ondas. Vamos ter o cuidado de pôr na temperatura mínima, muito baixo, para isto derreter muito lentamente, sem ferver, que é para não alterar o sabor aqui dos ingredientes. Vamos pôr isto mesmo no mínimo. Portanto, fica na temperatura de descongelação. Agora temos aqui as nossas 10 gemas, às quais vamos juntar o açúcar. E vamos bater com a batedeira. Estivemos aqui a bater o açúcar com as gemas por cerca de 10 minutos. Parece-me que estará bem assim. Vamos ver como é que está o nosso chocolate. Ah,
Ora, aqui temos o nosso chocolate. O chocolate, como é rico em cacau, leva mais tempo. A gordura da margarina foi mais rápida a derreter. Isto aqui vê-se, o chocolate está aqui a andar, portanto, não ferve, já está bastante quente. Vamos manter nesta temperatura mais um pouco para ele ficar bem derretido. Não podemos deixar ferver, que é para não estragar. Se não estraga o sabor disto, fica queimado. Portanto, isto está no limite. Estou aqui a pôr a mão, estou a sentir bastante quente. Vamos ter que ser cuidadosos para não deixar estragar. Ok, vamos pôr mais um pouco. Ora, vamos dar aqui uma mexida para ver como é que isto está. Portanto, o chocolate já está derretido. Muito bem. A margarina, obviamente, também está. Portanto, agora temos aqui que ter um cuidado, é que isto está um bocadinho quente demais. Vamos deixar arrefecer um pouco antes de misturar na gemada com o açúcar, que é para não cozer a gemada, não é? O ovo. Ok, isto está ótimo. Estamos aqui a misturar bem com a margarina. Isso mesmo. Está quente. Vamos. Isto é assim mesmo. O chocolate, o cacau, tem que aquecer para ficar assim neste estado, para podermos adicionar a gordura. Mas o ovo não suporta esta temperatura. Vamos ter que esperar um pouco. Outra coisa que ainda não referi é que esta sobremesa precisa de ir ao frigorífico para ganhar consistência e ficar bem homogénea, não é? No caso concreto, estamos a prepará-la para ser consumida amanhã. Portanto, vai pernoitar no frigorífico e só amanhã que irá ser servida. Ora, a temperatura já baixou. Acho que já podemos adicionar aqui às nossas gemadas. Vamos para já. Isto depois ela também começa logo a ficar sólida. Bem, vamos pousar aqui isto de lado. Isto está bem firme. Vamos pousar aqui. E vamos pôr aqui a nossa batedeira para misturar. Isto está complicado. Assim estamos a ver. Misturar aqui o nosso chocolate. Taça. Isto aqui. Isto não se pode perder nada, não é? Estão bem firmes, as claras estão prontas. Vamos envolvê-las agora.
Portanto, aquilo que nós temos que fazer é sempre pôr as claras por cima da mousse, nunca a mousse por cima das claras. E as claras são envolvidas de baixo para cima. Tu vês, elas estão mesmo boas, nem caem. Ó. Tu vês, estão mesmo boas. Portanto, vamos puxá-las para baixo. Fazer a geneira. E agora vamos envolver aqui o chocolate nas claras, que é para a mousse ficar leve. Portanto, as claras estão cheias de ar, não é? Oh, maravilha! E é este ar que vai fazer esta mousse ficar aqui espetáculo. Depois disto, temos ainda aqui mais um bocadinho de claras. A margarina vai arrefecer e vai dar consistência aqui à nossa mousse, que não vai deixar descair. Espetáculo! Oh, está aqui uma mousse categoria. Portanto, agora ela está bem misturada. Vamos, eu preciso ali daquela taça, vou lavá-la e vamos já passá-la para lá. Agora cá temos a nossa taça, vamos passar a mousse para a taça. Epa, espetáculo, abre isto. Está mesmo bom. E vamos rapar aqui. Não, parece que está a sair bem hoje. Ok, maravilha. Vamos pôr assim. Está pronta para ir para o frigorífico. Como podem ver, está aqui uma boa quantidade, estão a ver, de mousse. Amanhã vai estar aqui um espetáculo. Portanto, amanhã continuamos com o nosso vídeo. Com filme, um prato com filme. Tu achas que a gente vai comer isto tudo? Com fé, com calma. É? Vou buscar outra colher lá dentro. Não, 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 não.